Fala aí pessoal, como vocês estão de boa? Bem-vindos aqui ao canal. Tô trazendo mais um gameplay pra vocês, simulando de Fortaleza. Estamos aqui mais uma vez com o Torino 2007 montado sobre o chassi Mercedes OF1722MI, padrão Fortaleza, tranquilo? E bom, hoje estamos aqui com o carro da empresa Ceará Grande Transportes, carro de prefixo 14004, certo? Uma nova pintura aí que eu fiz recentemente, tranquilo? E eu decidi tá fazendo ele aqui para poder tá rodando com essa linha, né? Até porque eu já rodei com boa parte dos carros da 14 aqui, menos com alguns 2010, certo? Eu já trouxe alguns 2010 aqui no canal, porém, é a primeira vez que eu trago poucos, né? Então eu vou tá trazendo aqui esse em especial, certo? Bom, 14004. Certo, é um carro de 2010, um dos poucos carros da 14 que são fracos, certo? Eu já andei nesse ônibus na vida real. Ele já foi efetivo das linhas que eu mais admiro. Admiro assim em questão de velocidade que a 14 pega na 87, tranquilo? Então, tipo assim, a 087 já foi operada por esse carro aqui. Na verdade, esse carro já foi operado na 87, né? Acho que é assim que se fala. E bom, eu tentei deixar ele o máximo mais próximo do real possível, certo? Inclusive a posição dos adesivos, etc. Então, tô tentando deixar o máximo próximo do real. Então, eu espero que vocês curtam, certo? Espero que vocês gostem. Ficou bem interessante a pintura. O download tá aí na descrição, certo? Gratuitamente para vocês baixarem, tranquilo? E bom, vamos tá fazendo a ida aí da linha 037, certo? A linha aí que ela está temporariamente desativada, né? Temporariamente ela não, ainda está inativa. Talvez ela possa voltar a rodar. Mas eu decidi estar gravando, né? Até porque a gente gravou a 76 aí, né? Primeiro sentido ida aí da 76, né? A gente fez o sentido conjunto Ceará-Papicu. Então, por que a gente não fazer o Corujão também, né? Então, eu vou estar fazendo esse Corujão aqui, certo? Linha 037, Corujão com o Ceará-Aldeota, certo? Essa linha aqui na vida real, ela pega a região, ela faz a rota da 015 e ela segue até o Antônio Bezerra. No Antônio Bezerra, ela pega para o Papicu, certo? Na vida real, a 76 ela só faz sentido reto, né? Ela só passa na frente assim do Antônio Bezerra. Mas o Corujão, né? Ele entrava no Antônio Bezerra, certo? Ele entrava para poder pegar a demanda, né? O pessoal que vai para o Papicu, para poder seguir em frente, certo? Até porque passa pela mesma rota, por que não entrar, certo? Enfim, aqui ó, 037, eu fiz até a tabelinha, certo? Até a tabelinha que tá bem completinha, certo? Tá com todas as rotas aí da vida real, tranquilo. Terminal Conjunto Ceará, Avenida Mister Hall, Terminal Antônio Bezerra, Avenida Bezerra de Menezes, Avenida Antônio Salles, Avenida Barão de Estudos, Avenida Desembargador Moreira, o Náutico, né? Porque ele pega um pouco do Náutico. E Terminal Papicu, tranquilo? É a rota da 76, só que Corujão, certo? Enfim, a gente fez a primeira ida aí com o Torino 2014, Ney Torino 2014, né? E agora estamos aqui com 1722 para fazer o Corujão. É isso aí, vamos entrar aqui dentro do busão. Tô aqui na cadeira do motorista já, o ônibus tá tudo escuro aqui, né? Porque a gente tá jogando de madrugada, né? O Corujão é só de madrugada. E é isso aí, ligar aqui o busão. Você já conhece o som, não tem por que ficar mostrando sempre, certo? Eu vou estar ligando aqui as luzes, deixar essas duas luzes acesas aqui. Não sei se dá pra ver 100% o painel, mas tá tranquilo aqui. Dá pra pelo menos eu enxergar, né? A câmera da porta tá posicionada já. Essa aqui é a câmera de fora. Deixa eu ver, tá tudo certinho mesmo. Eu vou estar ligando aqui os faróis, ligar o farol alto e o farol baixo. Os dois estão ligados agora. Dá pra poder ver um pouco melhor. Deixa eu tirar um pouco do fove aqui porque tá atrapalhando. Chegar um pouco mais próximo aqui do ônibus, usando o zoom, né? Zoom aí do próprio Proton Bus Simulator. Né, não? É sim, pivete. Enfim, bora lá, rapaziada. Fechar aqui a saída de ar, né? Que tava aberta. Letreiro já tá configurado. 37. Corujão, conjunto Ceará, Aldeota. Simbora. Fechar aqui a porta. As luzes já estão acesas. E é isso aí. Ligar a seta pra cá, né? O ônibus tá com a ventoinha ligada, certo? Na vida real contém a ventoinha ligada. Esse somzinho de ventoinha. Vamos dar só o retorno aqui, porque a nossa parada é aquela dali, na baia de cá, né? E não tem como dar retorno ali porque não tem sentido ao contrário. Ixi, eu passei direto aqui, ó. Vai que eu subi a calçada, velho. Isso
Cê é louco. Será que sobe? Subiu não. Vou dar uma acochada aqui. Esse carro aqui tá bem forte, eu deixei ele turbinado. Mas na vida real esse aqui é um carro bem fraco. Eu digo porque eu já andei nesse 004, ele tá um carro bem forçado mesmo. Assim como alguns 2000 e 2011, né, da 14. Alguns 2011 são bem fraquinhos. E de 2010 esse daqui tá na tabela dos fracos aí. E é isso aí, né? Vamos embarcar aqui o pessoal, só tem uma pessoa. E é isso aí, né? Vamos embora, rapaziada. Vou fechar o mic aqui pra vocês aproveitarem melhor a viagem. Muito obrigado a todos que estão ajudando o canal a crescer aí, certo? O canal tá crescendo demais. Me desculpando pela minha voz, é porque eu estou um pouco gripado, certo? Estou com problema de garganta, então talvez a minha voz saia um pouco mais fina ou um pouco mais grossa, não sei. Mas enfim, é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos que estão até aqui. Vou desligar o mic pra gente começar a viagem aqui completa. E é isso aí. Tchau, pessoal. Fui!
tá trabalhando nessa linha? Valeu, motor, é nóis. Até a próxima.